Chegamos ao fim de ano de muito trabalho para poder reconstruir o estado do Rio de Janeiro. Quero aqui agradecer principalmente a Baixada por ter dado essa oportunidade de estar aqui representando aqui o Parlamento e representando a nossa Baixada Fluminense. E o Parlamento teve um papel muito importante para poder dar governabilidade ao governador Cláudio Castro nesse momento muito difícil. E eu quero aqui deixar uma mensagem para toda a população, um Feliz Natal para todos, que Jesus esteja presente na ceia de Natal e a que a gente possamos ter um ano novo com muita paz, saúde, sabedoria e que 2024 será um ano também de muitos desafios, mas tenho certeza que o Parlamento vai estar aqui unido para poder propor leis de melhoria e desenvolvimento para o Estado do Rio de Janeiro.